Goimir and Sari have their lives brought together through a destined series of events, led by faith and the power of science. A romance spread across the continent. Both Goimir and Sari take a leap of faith in the heart of Oportu and take their love all over the world thereafter. Goimir levou uma vida que não conhecia fronteiras nacionais no ano de 1969. Ele estava num caminho que o iria entrelaçar com muitos outros na busca por grandeza. No início da primavera desse ano, Goimir viajou de Ljubljana na Eslovénia, na altura parte da Jugoslávia, até Fátima e de seguida para o Porto. Talvez completamente alheio ao facto, ou pelo menos apenas sabendo que ela estava a caminho, mas não com tanto ardor, Sari estava a viajar de Potchefstroom, em África do Sul, em direção ao Porto. A eles se juntariam outros, deleitando-se na magia e destino do que estava prestes a ocorrer no Porto. Goimir partiu da estação da família Ratai, em direção à Igreja de Maria, no topo de Turska Gora. Quando chegou ao topo e avistou a massiva vastidão selvagem, sob a qual a Igreja de Maria fitava todos os dias, soltou um longo suspiro. Ciente de que neste preciso momento no tempo, ele estava completamente só na terra verdejante de Deus. Sim, estava rodeado de símbolos de fé que pregaram solidariedade entre milhões de pessoas. No entanto, sentia-se solitário. Mas naquele dia, através da majestade do destino, alguém poderia dizer que Maria escutou os pensamentos e emoções de Goimir. Em toda a sua infinita e santa sabedoria, inspirou outra mulher com o mesmo nome, Maria de Fátima, a enviar Sari a Portugal. E assim, Goimir e Sari estavam agora a percorrer dois percursos completamente distintos, para sempre destinados a encontrar-se no momento certo para ficarem juntos para sempre. No entanto, ambos ainda tinham bastante a percorrer, até o momento em que as suas viagens catalisassem este magnífico encontro. Goimir viajou para Berna, na Suíça, onde visitou o seu irmão, Marianne. Aqui, Goimir reiterou as armadilhas da sua vida de solteiro e o seu desejo por um amor que não pudesse ser quebrado. Marianne simpatizava com a situação, mas sabia que a Suíça não era o lugar onde mudaria a vida de Goimir. A seguir, na sua série de viagens, está Paris, onde visitara a Senhora Major. Ela era uma mulher gentil, que abençoava com inabalável sabedoria quase todos que conhecia. A Senhora Major conseguia sentir que o coração de Goimir ansiava por algo e desejou-lhe bon voyage à medida que embarcava no avião para Lisboa. Este seria o local e momento em que as orações de Goimir, que talvez não soubesse que havia partilhado com Maria, se concretizariam. Goimir chegou a Lisboa a 30 de março de 1969. Durante a noite, Goimir embarcou no expresso Lisboa-Paris. Depois de uma viagem de 2 horas, o comboio parou na estação de Caixarias. À distância, podia-se ver o Santuário de Fátima, exposto sob uma iluminação divinal com as estrelas a rodopiar no céu noturno, rodeado do aroma primaveril do campo. Algo acerca da beleza infinita deste momento apoderou-se completamente da imaginação de Goimir. Ele estava a sentir um amor profundo a inundar o seu coração, com energia apaixonante, que bastaria para o preencher para o resto da sua vida. Foi como se o seu futuro lhe tivesse sido revelado num momento avassalador. Nessa noite, de 31 de março de 1969, Goimir chegou ao Porto às 23h30, iluminado e pronto a começar a sua próxima aventura. A verdade é que a vida de Goimir tinha sido mais do que algumas experiências aqui e ali, entre conquistas científicas e amorosas. Nascido em novembro de 1918, Goimir cresceu com o objetivo de ser um ginasta olímpico. Ele qualificou-se para os Jogos Olímpicos em 1937, mas não chegou a participar devido a motivos financeiros. Apesar das suas finanças terem limitado os seus objetivos atléticos, a mente de Goimir não ficava atrás de ninguém.
foi-lhe oferecido uma bolsa de estudos pelo consulado francês para estudar na França. Mas a guerra começou. Durante este período tumultuoso e ainda depois, Goimir continuou a elevar a sua mente e estudos, adquirindo uma licenciatura em Engenharia Civil em 1943, uma licenciatura em Medicina em 1951 e um doutorado em Filosofia em 1967. O único traço da sua juventude capaz de penetrar através disto tudo foi o seu talento escondido pelo balé e atuar em palco. Goimir era, sem dúvida, um homem moldado pelos poderes apolíneos e dionisíacos. No entanto, uma coisa que nem deuses nem educação lhe haviam dado era um visto para entrar em Portugal. O Congresso apoiou a sua candidatura no consulado português em Paris, quando se candidatou em fevereiro de 1969. Ele tinha planejado levantar o seu visto em Paris no dia anterior à sua partida de avião para Lisboa. Mas quando chegou, nem tudo foi pera doce. O consulado de Portugal rejeitou-o. Com pouco tempo a perder, Goimir decidiu informar o Congresso de que ia cancelar a sua viagem, para avisar o reitor em Ljubljana que tinha que cancelar a sua viagem e mudar seu voo para Lisboa de sábado para domingo, com esperanças de que as pessoas no consulado mudassem de ideia. Sari, por outro lado, que também viajava para a mesma cidade que Goimir, tinha nascido em março de 1944. Isso significa que Sari tinha 25 anos e Goimir 50 na altura do seu destinado encontro. Sari tinha terminado recentemente o seu mestrado em fisiologia. O seu professor havia decidido não acompanhá-la ao Porto e por breves momentos ela própria quase havia recusado. A ideia de apresentar as suas descobertas em inglês causava-lhe receio, mas encheu-se de coragem e embarcou nesta aventura. No dia 31 de março, Goimir acordou e dirigiu-se à Faculdade de Medicina, onde o Salão do Congresso se encontrava. Este seria o fim da sua viagem, onde o 2º Congresso Mundial de Balistocardiografia e Dinâmica Cardiovascular viria a ocorrer, anunciando avanços em balistocardiografia e dinâmica cardiovascular. Na altura, não existiam relações diplomáticas entre Portugal e a Jugoslávia. Era uma altura de mudanças de grande importância e o Congresso inseria-se perfeitamente. Felizmente, devido a ligações com o Partido Nacional e a África do Sul, foi mais fácil para Sari do que havia sido para Goimir viajar para Portugal. Felizmente, o talento académico de Goimir impressionou Dr. Viana, um médico distinto que o ajudou a entrar em Portugal. Cientistas e outros participantes haviam viajado de 16 países espalhados por 4 continentes. E Sari seria a única mulher oradora. Neste encontro cataclísmico, as orações de Goimir estavam prestes a concretizar-se numa das formas mais sagradas de inserir amor nesta vida de forma eterna. E foi aqui que ele encontrou Sari. Para celebrar este culminar de descoberta científica monumental, foi organizada uma viagem pós-congresso à Quinta das Carvalhas, uma cave de vinhos na parte mais norte do Rio Douro. Ali, as vinhas cresciam de forma selvagem espalhadas pelo terreno, emprestando assim a essência de grandeza à humildade da terra. No caminho para as vinhas, a excursão viajou a pé em grupos que as levaram através de caminhos de árvores repletas de laranjas. Devido à intervenção da sorte, o grupo separou-se para caminhar e navegar pelas árvores, e Goimir e Sari encontravam-se sós para trocar as suas primeiras palavras, que eventualmente levariam a uma troca de votos no seu compromisso de um para o outro em todas as aventuras que se avizinhavam. Com magia no seu coração, da noite em que vira o Santuário de Fátima e energia a vibrar através do tecido da sua alma, Goimir expôs o seu coração a Sari e falou com rapidez e incrível paixão. Nós podíamos passar a vida juntos. Na altura, Sari não respondeu, mas também não rejeitou, inicialmente não convencida que a relação resultaria. Goimir continuou: eu sei que não podes responder imediatamente, mas podes dizer-me nos próximos dias.
ele sabia no seu âmago que ele e Sari tinham sido enviados ao encontro um do outro, através de Maria. Não sabia como ou porquê, mas estava eternamente grato. A vinha havia sido abastecida com vinho do Porto que serviu para facilitar a arte da conversação e emprestou a Sari e Goimir mais tempo juntos para se conhecerem melhor, para compreender o poder que a sua relação podia ter e a fé de que se podiam ter um ao outro. Como estavam no mesmo hotel, Goimir encontrou, mais tarde nesse mesmo dia, Sari no balcão de recepção e, por acaso, perguntou-lhe se ia regressar a Lisboa. Na manhã seguinte, a 4 de abril, embarcaram no avião para Lisboa e o resto, como se costuma dizer, é história. Quando chegaram a Lisboa, Goimir convidou Sari a visitar o Instituto de Fisiologia em Ljubljana. Ela aceitou e Goimir, sentindo-se confiante de que podia levar uma vida de paixão com ela no seu futuro, vê os seus sentimentos confirmados pelas palavras de Sari. "Se me queres ver de novo, vem à África do Sul", disse-lhe ela. Mais tarde, nesse mesmo ano, em agosto, Goimir foi enviado ao Instituto de Fisiologia da Universidade de Potchefstroom para comparar técnicas de balistocardiografia em pequenos animais, para ter um melhor entendimento do aceleramento de sangue da aorta em mamíferos. E aí, ele encontrou de novo Sari. Eles tinham-se apaixonado tão perdidamente que começaram a escrever cartas um para o outro todos os dias. Goimir escrevia em inglês. E Sari normalmente respondia em afrikaans. Ele amava-a tanto que, no início, traduzia as cartas dela para esloveno, respondendo nessa linguagem e depois reescrevendo a sua resposta em inglês. Com o passar do tempo, ele aprendeu a ler em afrikaans com bastante aptidão. Até ao momento, mais de 500 cartas foram preservadas. This story could only have been put into motion by the wheels of Providence. The love between these two traveling souls holds the essence of both celestial faith and might of all that is holy, as well as the fortitude and the energy of forces that hold our beings together through the magnitude of science. On January 26, 1972, in Brakpan, South Africa, the two were married. Afterward, Sari immigrated to Ljubljana, Slovenia, then part of the Socialist Federal Republic of Yugoslavia, to be with Goimir. They went on to have 4 children and 6 grandchildren. Years later, their pilgrimage to Mary in Ljubljana sealed the love between them forevermore. Her statue arrived in the chapel of the Clinical Center of Ljubljana on October 16, 1997. Feeling compelled to visit, they gave thanks to Mary from Fatima for her blessing and indelible involvement in their love. As always, it was a mix of fantastic faith and love for them. When such forces collide, a fairy tale is written across the lives of those forever intertwined. Such is the story of Goimir and Sari. Be the voice spreading the story. Share, join, support us. Thank you.